E aí pessoal, beleza? Aqui é Fernando Braseiro e este é o Retro Games BR 3.0. Hoje mais um Jogos Aleatórios, sugestão do nosso amigo Sopolo Gamer. Ansioso pelas lives do Sopolo. Mega Drive, letra J. Vamos dar uma olhadinha aqui, jogos que eu não tenho a noção, não conheço. J-League Champion Soccer. J-League, contém isso aqui, é japonês. Então é liga japonesa de futebol, alguma coisa assim. Jack, como é que é? Jack Nicklaus Power Chandler Golf. Ah, joguinho de golfe já se entregou. James Bond. James Buster. Douglas Note of Outboxing. É jogo de boxe. James Pond. Deve ser alguma paródia de James Bond. James Pond 2. Codename Robocode. Olha, legal. Vou deixar selecionado, me interessou o nome. Diferentão. Geminit, Janeau, Janet, Jelly Boy. Jennifer Capriati, Geopard Deluxe, Jerry Glanville Pringles Football. Caraca, que nomes estranhos. Jim Power de Arcade Game, Jim Power no Konoko, Joey Mac Caveman Ninja, Joe and Mac Caveman Ninja, Ninja das Cavernas. Ó, já achei bacaninha também. Futebol. Jordan vs Bird, Juiz Dredd, Junction, Jungle Book é do Mowgli, Jurassic Park, Justice League, Task Force. Beleza. Justice League Task Force ou James Pond. Cara, James Pond me deixou curioso. Então vamos para ver o que acontece. No 2, James Pond, Codename Robocop, certo? Já avisei que vai dar merda isso. Bora ver o que a gente sai, ó. Electronic Arts. Vamos ver como é. A princípio começou bem. James Pond, Codename Robocop. Trilhazinha. James Pond. Que é isso, rapaz? Tá. Ele pula e ele estica. É, ficou meio estranho isso. Ah, não pegar itens. É, sei lá. É meio tendencioso, mas tudo bem, vamos ver. Ele tem todo um aspecto bonitinho, né? Tem de Natalzinho, parece. Ó, começou a palhaçada. Ah! Eu tenho três risquinhos de vida. Ah, olha aqui que legal! Ah, rapaz, olha aí, eu que sou burro, não adianta, né? Eu que sou burro, né? Admite. Eu acho que eu matei um bonequinho. Esse jogo é tão colorido que eu não sei se tem coisa pra pegar mesmo ou não. Ai, não! Ele desliza demais. Bom, eu já consegui ficar só com um pontinho de vida. Ele é todo infantilzinho, né? Mas é bacana. Ai! Vamos no caminho mais seguro. Ai, meu Deus, tem uma acroba ali. Pinguim é bom, será? Cara, esses itens aqui eu não sei se todos são pegáveis, mas eu tô catando tudo. Ó, caveirinha. Caveirinha tem cara de não ser. Então eu vou deixar quieto ali. Ó, hambúrguer sempre é bom. Ah, vamos na manha. Ai, caramba. Ah, tá. As cobras são matáveis, pelo menos. Ali acho que tem tempo, será? Não, acho que é só um reloginho mesmo. Esse esqueminha de bater na caixa e sair um item bem Mario, né? Vamos combinar. Eita, pô. Nada
Essa função dele esticar é muito bizarra. Desculpa pros criadores do jogo, mas... Eita, pô, acho que é um boss. É, não é um boss, boss. É só um. Só um carinha. Tem um pinguim ali. Ó, passamos de fase. Não é um jogo tão difícil. Afinal de contas, ele estica e pula. James Pond, cara. Quem diria? Eu ganho. Olha, ele se gruda nos bagulhos. Eu não sei que bicho seria isso. Não sei se tem algum fundamento esse boneco aqui, mas. A trilhazinha é bem infantil. Então eu curto. Ah, isso aqui é matável. Quer dizer, me matável. Tá. Vamos passar reto então no bonequinho. Vamos por cima. Não sei quantos mil pontos eu preciso pra ganhar uma vida, né? Vamos indo na mãe, vamos no caminho mais seguro. Muito alto o som do jogo aí, bora. Aquele bonequinho que fica saltitando ali, ele é do mal, ele é do capiroto. Então vamos passar reto, eu não enxergo o chão, agora eu enxerguei. Eita, pomba. Vai lá. Mesmo esquema aqui, salto duplo nas ideias, a gente mata os bonequinhos. Estrelinha. Só que isso aqui é meio estranho que o cenário ele te ajuda e te atrapalha ao mesmo tempo. A estrelinha, jogo altamente referenciado do Mario. Então, não vou pegar esse bagulhinho aqui, eu sou cagão. Azar. Olha, tem mais uma caminhada. Cara, não vou. Será que. Eu vou pegar. Tomei dano, eu acho. Acho que eu perdi um ponto. Ai, caramba. Tem um ônibus escolar ali embaixo. Vou evitar o ônibus escolar. Eu consigo subir naquele bagulho ali, cara. Não, esse eu não consigo. Ah, tá. Tem que por aqui. Não, não é subível ali. Matei por aqui, ganhei uma ditadura. Derrubei um pinguim do... Tá, ah, agora tem mosquitos. Tá, não entendi o que que houve. Tem uns mosquitos de carta. Final da fase é no início. Ah, tá errando o salto. Não, olha aqui, rapaz, tinha um negócio escondido aqui. Mosquitinho. Ah, caramba. Ah, tô tomando dano. Tá, ah, eu acho que eu tenho que resgatar aqueles. Eu não sei se eu resgato os pinguins, se eu mato eles, sei lá o que eu faço. Mas algo eu tenho que fazer. Não! Foi sem querer! Não. Será que mantenho mesmo? Mantém. Aí. Tem um. Algo. De errado não tá certo, esses bagulho preto. Ah, acho que vou ter que avançar bastante aqui. Aqui eu não subo, não tem nada pra eu... Caraca, não tem nada pra eu agarrar ali. Como é que eu vou subir nessa parte? Ah, pulando. Aberto. Tá aí agora. Deu caminho. Vamos correr então. Nunca vai acertar esse salto aqui. Cara.
agarrar. Então, de repente, não é por aqui. Será que tem alguma outra saída e eu não passei reto ali? Eu não vi. Aí em cima tem a lupinha. Vou ter que usar os mosquitinhos pra saltar. Só que não é pra morrer. Não, não consigo. Droga. O bonequinho pula alto até, mas... Não foi desse jeito. O que eu vou fazer? Ah, droga! Não sei se tem tempo esse treco. Não tem saída ali por cima. Agora tô boiando. Opa, dentadura? Muito importante a dentadura. Ah, olha aqui, ó. Eita! Aviãozinho! Agora vai. Ah, rapaz, eu só quero deixar de ser tonto. Ah, sério que eu fiz isso? Ah, fala sério. Tá, agora eu já sei que tem um aviãozinho. Olha, viu? Tudo fielmente calculado pelo James Pond. James Pond, cara. Olha, eu nunca ia achar isso aqui voluntariamente. Ou se eu visse esse bonequinho aí, eu ia comprar o jogo dele. Viu o que é o preconceito? O preconceito tá nas pessoas. Assim como são as pessoas, também são as criaturas. Aí, passei de fase, rapaz, quem diria? Não tem um boss, efetivamente, né? Mas, pessoal, esse aqui é o James Pond. Está apresentado graças ao nosso amigo Sopolo Gamer. Certo, pessoal? Espero que vocês tenham curtido. Ele é bem bacaninha, tem seu estilo infantil, mas dá para ter uma diversão. Muito obrigado por ter assistido até aqui, pessoal. Até a próxima.